As coisas estão voadas. Hoje é dia de ó. As coisas estão voadas. Comeu o que, amor, hoje? Marshmallow. Marshmallow. Com o quê? Com biscoito do Balduco. Cadê? Chocolate. Aí, garoto. Vai comer o que, Davi, hoje? Marshmallow. Aonde? Aqui em casa. Na fogueira, né? Muito bem. Pega aí o marshmallow pra mostrar a vovó. Mostra ela. Ó. Marshmallow. Vamos comer na fogueira, né, pai? Estilo o quê? Americano, né? Eita. Chique, nosso espeto. Ó os espetos. Tudo original. Da Fini. O seu é de que, Davi? O Davi é da Fini. Olha como é fininho. Bem fininho. Aqui a fogueirinha sendo pronta. Davi, Rosilane e Maria. Papai, tá pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. Tá bom, falou. Ui.